Guadalupe. Suco de mexerica, o melhor para a sua vida. É barato, é saudável e é fácil de encontrar. Tem no mercado, tem na feira, tem na casa, você vai comer. Quem já bebeu nunca esqueceu. Agora pro barato está o suco de mexerica. Mexerica! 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 É, sucos mexerica! Tá bom, parabéns.